Oi, gente, tudo bem? Iniciando mais um vlog aqui pro canal. Hoje é sexta-feira, já dei uma geral na casa, já dei uma limpadinha, lavei louça, enfim, tá tudo em ordem. Hoje começa o meu primeiro dia de simulador. É uma aulinha chata pra quem já, assim, tem noção, sabe? Acaba sendo chato, mas vamos lá, é obrigatório fazer, então vamos fazer. Eu vou começar hoje, termino na terça-feira. Hoje eu vou fazer só duas aulas, na segunda e na terça, três. Então aí eu já mato as 8 aulas que a minha autoescola pede. E como hoje é sexta, eu já quis já deixar a casa organizadinha pro final de semana. Tá chovendo, assim, tá bem chuvoso. Então já quis adiantar tudo que eu tinha pra fazer. Troquei roupa de cama, varri, organizei as coisas, lavei louça, dei um tapinha no banheiro, joguei uma água sanitária lá no vaso, enfim, tá tudo em ordem. A minha aula começa às 3 horas da tarde. Mas antes de sair, eu quero fazer um bolo de coco gelado. Toalha felpuda, sabe? Eu já tenho um vídeo aqui no canal que é bem antigo, acho que é antigo assim, de 1 ano atrás. Mas eu vou fazer novamente, vou mostrar aqui pra vocês, porque tem pessoas novas chegando. E eu sei que vocês gostam de receitinhas fáceis. Então, vamos lá, vou mostrar pra vocês todo o passo a passo, como que eu vou fazer. É bem simples, fácil, mas fica, ó, muito bom. E, gente, hoje já é sábado. Eu comecei a vlogar pra vocês ontem e eu falei que eu ia fazer um bolo de coco, mas não deu tempo. Começou a chover muito e eu tive que sair de casa, assim, meio que nas pressas pra poder não chegar atrasado e também não perder o ônibus, porque quando chove, menina, é terrível, né? Mas enfim, eu vou fazer o bolo hoje e eu vou mostrar tudo pra vocês, todo passo a passo. Hoje eu não fiz quase nada aqui em casa, porque ontem eu deixei tudo ajeitadinho, né? E fui dormir lá na casa da Ju. Então eu acordei super tarde hoje, quase meio-dia. E aí, graças a Deus, casinha ok. Então vou preparar o bolo agora, já que eu não tenho nada para fazer assim. Vou fazer um bolinho pro nosso final de semana. Eu acho que mais tarde a gente vai sair. Mas enfim, eu continuo vlogando aqui pra vocês. Então, bora lá conferir a receitinha do bolo. Eu espero que vocês gostem aí, tá bom? Deixa o like, se inscreve aqui no canal e bora lá. Galerinha, já separei aqui os ingredientes que eu vou usar. Eu vou mostrar tudo pra vocês. Pra massa, vamos precisar, ó, de 4 ovos inteiros, 300 ml de leite, 1 xícara de açúcar, 3 xícaras de farinha de trigo. A xícara que eu uso, gente, é de 240 ml, tá? É a xícara padrão que eu uso pra medir tudo. Então, são 3 xícaras de 240 ml de farinha sem fermento, tá bom? Dá certo, Ailana, com farinha de trigo com fermento? Não sei, porque eu nunca fiz. Eu não gosto de farinha de trigo já com fermento. Então, eu não sei se dá certo, beleza? Uma colher de fermento químico para bolo ou uma tampinha que dá no mesmo. Eu vou usar meia xícara de 240 ml de óleo de coco. Você pode usar óleo normal, ou manteiga ou margarina. Aí, gente, para nossa calda, para umedecer o bolo, vamos usar 300 ml de leite também, uma caixinha de leite condensado, vidrinho desse aqui de leite de coco. Eu tô usando alguns produtos da Copra, porque eu recebi na feira e eu quero muito testar. Eu gosto muito do óleo de coco deles, eu já comprei uma vez e usei, é muito bom. Então, um vidrinho desse aqui de 200 ml de leite de coco e um pacotinho de coco ralado pra gente colocar por cima. Também vou usar o da Copra, beleza? Esse aqui é adoçado, mas você pode usar o coco fresco ou o coco ralado que você tiver aí. São tudo isso aqui. Ah, aqui, ó, não tem as 3 xícaras não, tá? Eu só coloquei pra poder tirar uma fotinha lá pro Insta e também mostrar pra vocês, mas vai 3 xícaras dessa aqui. Você pode fazer esse bolo na batedeira, mas eu gosto de fazer bolo na mão, gente. Eu acho que fica bem, sabe, assim, bem bom, bem fofinho. Eu peguei uma bacia aqui. Essa bacia eu deixo pra fazer pão, bolos, enfim. Vamos começar batendo primeiro os 4 ovos, o açúcar. E aí, gente, eu vou colocar a meia xícara de óleo de coco. Eu dei uma derretida no micro-ondas, mas pode ser no estado que ele tá mesmo sólido, sabe? Que agora, gente, eu vou misturar tudo até ficar uma mistura bem homogênea. Ó, gente, misturei, ficou bem homogêneo, tá vendo? Bem brilhoso, porque o óleo de coco dá esse brilho. Aí aqui agora vamos colocar o restante dos ingredientes. É bem fácil.
Ah, e eu já acendi o fogo, o forno, tá? Já tá lá pré-aquecendo a 180 graus. Agora aqui eu vou colocar 3 xícaras de farinha de trigo. Aqui tem duas, falta mais uma, tá? Ó, gente, já coloquei as 3 xícaras aqui. E aí eu fui mexendo, coloquei metade do leite. Agora eu vou colocar a outra metade. Mexe com calma, sem pressa, com carinho, para ele ficar bem fofinho, bem gostoso. Pronto, gente, ó, já misturei tudo. Tá bem bonita a massa, ó, bem lisinha. Agora, para finalizar, é uma tampinha ou uma colher de sopa de fermento para bolo. Ó, vou colocar aqui agora o fermento, uma tampinha. E vou misturar aqui bem delicado. Aqui eu já tenho uma forma enfarinhada, né, untada. Ó, vou colocar toda a massa. E agora eu vou levar essa massa pro forno até assar. Aí você faz o teste do palito. É, pra ver, porque depende muito, né? Às vezes demora 30 minutos, 40, mas aí você já sabe o seu forno. Qualquer dúvida é só espetar um palitinho, se sair limpinho, o bolo já está assado. Agora, depois do bolo, só resta a bagunça pra gente poder limpar, né? Gente, ó, acabei de desligar o bolo, tá bem quentinho ainda. E vou esperar só mais uns 10 minutinhos e aí a gente já vai finalizar ele, tá bom? Enquanto o bolo dá ali uma esfriada, gente, eu já coloquei aqui nesse bowl. 300 ml de leite. Agora eu vou colocar uma garrafinha de leite de coco. E uma caixinha de leite condensado. Aí aqui agora é só misturar tudo. Eu vou misturar com o fouet porque eu acho que fica mais fácil. Vai ficar uma calda assim bem cremosa. Misturar com garfo, com a colher, com a espátula, enfim. Eu gosto do fouet porque fica mais prático, sabe? Pronto, ó, já misturou. Fica, gente, ó, uma calda bem cremosinha, tá vendo? Ó, gente, o bolo ficou assim, tá bem douradinho, bem lindo. Agora o que que a gente vai fazer? Vamos cortar já a fatia para essa calda poder entrar, molhar, ficar. Ó, eu vou cortar. Olha como esse bolo tá fofinho. Tá muito certo? Não, não tá, mas vai dar certo. E agora eu vou fazer dois cortes assim. Aqui, isso. Tentar fazer, gente, o mais assim certinho possível para ficar os tamanhos meio que iguais, sabe? Uau, acho que vai dar certinho, hein? Vai ficar tudo bem padronizado. Nossa, vocês conseguem ver, ó? Uhul! Gente, ficou os cortes até bem padronizadinho, ó. Cortei duas vezes no meio. E fiz assim, ó. Tá vendo? Ai, já vai eu desmanchando o bolo. Mas enfim, vocês conseguem ver, né? Agora, o próximo passo aqui não tem erro, não, gente. É só vir com a calda. Você pode pegar uma concha, sabe? Mas eu vou jogar assim mesmo. Ai, gente, calma, tô esquecendo, tá vendo, ó? Esqueci de fazer os furinhos em cada pedacinho. Calma, peraí. Ó, pega um garfo e faz furos assim, ó. Pra calda penetrar em todo o bolo. Tava esquecendo, gente. Não pode. Pra ficar bem úmido mesmo, bem molhadinho. Fazer assim em todos os pedacinhos.
Aí, agora sim, vamos vir com a calda, ó. Nossa, que delícia. Ó, gente, tem erro não, viu? Sério mesmo. Viram, né, que o bolo tava bem encharcado e aí ele vai sugando toda a calda, ó. Ele vai ficar bem molhadinho mesmo, gente. Agora para finalizar, coco ralado aqui por cima e tá pronto. Esse coco é bem fininho, tá? Ó, gente, coloquei o coco ralado. Agora eu vou levar para geladeira para gelar no mínimo 2 horas para ele ficar bem geladinho. Quando a gente for comer, eu mostro para vocês. Gente, agora já é noite. É, eu vim com o Didi aqui uma hamburgueria. Na verdade, tem de tudo, tem comida, tem esfirra, tem tudo. E quando a gente for comer um bolo amanhã, eu mostro pra vocês, tá bom? Vou mostrar aqui o cardápio pra vocês darem uma olhada, que o meu ambiente é bem legal. Não vou falar muito porque tem música de fundo, senão dá direitos autorais. Different kind, but we still have no control. 'Cause when the daylight comes, we're just good friends, baby, good friends hanging on. When the daylight comes, we're just good. Gente, acabamos de chegar em casa. Eu não mostrei muito lá pra vocês onde a gente foi, porque tava barulho, tinha música. E aí poderia dar algum problema de direitos autorais. Saímos de lá, passamos no mercado. Fui comprar a cápsula, que as minhas acabaram. Quer dizer, tem só um pouquinho ali. Chocotino. E um expresso intenso, esse aqui, ó. Deve ser bom. Cada uma caixinha é R$16,50, então compensa mais comprar lá do que comprar no site, sabe, pra pagar frete. A não ser que, tipo, acha uma promoção bem boa, compra em bem quantidade. Bom, gente, então é isso. Agora eu vou tomar um banho, tirar essa make aqui e deitar, que tá bem frio mesmo. E aí amanhã, quando a gente for comer o bolo, eu mostro pra vocês, tá bom? Aí eu encaixo aqui nesse vídeo. Gente, hoje já é o dia seguinte. Eu acabei de tirar aqui uns pedaços para mostrar para vocês de como que ficou fofinho, molhadinho e bem gostoso. Olha isso. Ó, vou pegar um pedaço desse aqui, gente, ó. Olha isso. Bem molhadinho. Nossa, muito, muito bom. Ai, meu Deus, depois do almoço, isso aqui vai fazer a festa.